Boa tarde, bom dia, boa noite. Esse aqui é uma caixinha 40x40. Tá com fonezinho da Bombs, bicho papão. Um subwoofer bobina dupla. Ele é 2x4. Com 550 RMS. Vou instalar no meu Palio. Caixinha pequeno, vai ficar um espaço na mala. Peguei segunda mão, não comprei novo, mas num bom estado. Aí, nova marca do bichão aí. Bicho papão. Vou usar pela primeira vez. Aí, claro que são muito bom. Caixa bem pesado. Eu creio que vai ficar legal. Na malinha de um Palio. A mala do Palio é pequena. Caixinha desse assim tá bom demais.